Na glória se encerrará. As lágrimas de quem chora, Jesus as enxugará. O céu não é só promessa, existe a cidade de luz. Feliz morar todos com muito amor, mas eu
eu sei que o meu coração vai mais forte bater ao contemplar Amanheceu, estamos juntos de novo. Amanheceu que dia, irmão Billy Paul? Sábado. Sábado, hoje é sábado, mais um final de semana. Mais uma semana de vitória passou. Em tudo nós fomos vencedores e mais do que vencedores. É final de semana especial, quando estamos ainda em encontro em Goiânia. Desta feita virtual, né? Vídeo, conferência, e mas toda a igreja aqui em Anápolis está participando, por isso nós não temos culto, nós fechamos a igreja na semana do encontro e só abrimos no domingo, à noite, a partir das 18 horas. E nós estamos avisando que amanhã, domingo, às 18 horas, então a igreja estará aberta. Vamos aproveitar aí o 14, né, aberto, 14 por 14, 14 aberto, 14 fechado, né? Vamos indo assim até ver o que que acontece. Mas, então, amanhã é 4, né, dia 4 de abril, então nós podemos ter um culto presencial, né, com número reduzido, mas estaremos juntos como acontece todos os anos, em todos os encontros, é assim que é aqui, né? Fechamos a igreja por quê? Porque é muito perto de Goiânia, a maioria vai para Goiânia. Os que ficam preferem assistir em casa, porque os cultos são prolongados, terminam tarde, então a gente não teria como ter almoço, um lanche à noite para todos, termina tarde os cultos de encontro. Então aconteceu o quê? Os poucos que ficavam aqui assistiam em casa. Então nós entendemos, já que termina na escola dominical o encontro, então vamos abrir a igreja só no domingo à noite. Se a gente avisar, né? A igreja de Anápolis está assistindo, nós estamos falando a verdade, porque a igreja de Anápolis está assistindo em casa, né? Somente agora, com a pandemia, é em casa. Então, eu posso avisar, né? A igreja de Anápolis está em conexão. Então, amanhã nos veremos. Está olhando aqui o hino, a grande festa, com as irmãs Risa, Esther, Carla e Lígia. Que saudade. Saudade demais, né? As irmãs estão com saudade de estar juntas aqui cantando. A igreja com muita saudade. E a saudade dói, né? Dói, todo mundo está com muita saudade, mas eu creio que logo, se não for aqui, logo estaremos todos juntos, sem faltar uma pessoa, lá onde não haverá um germe, não haverá um vírus, uma bactéria, um fungo, nem uma muriçoca, nem um pernilongo, estaremos juntos, poderemos abraçar, e profeta falando da eternidade, ele diz assim, irmão João, irmão Bir, nós vamos sentar debaixo de uma árvore e conversar 500 anos, como se fosse 5. A irmã Jordana, que é a esposa do irmão João, ela não conversa muito não, sabe, né? Aí um dia eu preguei isso, né, que nós vamos poder conversar durante 500 anos. A irmã Jordana falou, oba! As irmãs falam, né? Opa, que coisa boa, lá nós vamos poder conversar, né? Mas Jordana achou bom. O pastor Diego é muito sério, mas ele fez uma brincadeira comigo. E eu vou fazer com as irmãs. Falou assim, pastor Mauro, o senhor sabia que na vinda de Jesus, os irmãos vão chegar meia hora na frente lá no céu? Falei, mas ele é sério, né? Falei, mas por que os irmãos chegam meia hora no céu? Ele diz assim, é porque haverá meia hora de silêncio.
Haverá meia hora de silêncio, então as irmãs só vão depois da meia hora. Mas, na verdade, não é só as irmãs que gostam de conversar, não. Nós também gostamos, né? Conversar é coisa boa, não tem nada melhor. É. Então, aos Efésios capítulo 2, verso 1, diz assim: e vos vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecados. É, o que, que o pastor Gero quis dizer, né? Com as irmãs lá não vai ter meia hora de silêncio. É impossível ter meia hora de silêncio. Mas é uma brincadeira, né? Simplesmente isso. É, nossas irmãs conversam, mas é coisa boa. Nós também. Os homens também só conversam coisa boa, né? E vos vivificou, estando vós mortos em ofensas e pecados, em que noutro tempo andaste segundo o curso deste mundo, segundo o príncipe das potestades do ar, do espírito que agora opera nos filhos da desobediência. Meu Deus, que coisa triste, né? Ser filho da desobediência. Se é filho da desobediência, é desobediência também, não? Então, um filho da desobediência é um desobediente. Uma filha da desobediência é uma desobediente. Triste isso, né? Mas nós somos filhos da obediência. É próprio de nós sermos obedientes. Se somos filhos da obediência, não precisa de força para obedecer e fechar, e pai, fechar essa moça dentro de casa, e fechar esse rapaz, e proíbe isso, e proíbe aquilo, e o pastor proíbe, e proíbe a igreja, e proíbe os jovens, e proíbe tudo. Não, não precisa disso, não. Nós somos filhos da obediência, é próprio, nós gostamos de obedecer. Se somos filhos da obediência, o sangue que está em nós é de obediência. Não é próprio de nós sermos desobedientes. Não é próprio de uma moça, do moço ser desobediente. Ele não dá conta de ser, porque ele é filho da obediência. O profeta está dizendo aqui na mensagem Sua Vida Digna do Evangelho: um homem não é uma ferramenta ou algum tipo de chave mecânica para um grande regime religioso. Isso é certo. Um cristão não é algum tipo de ferramenta que conserva uma organização religiosa movendo. Não é isso. Cristão, obediente, ele sustenta a causa, é claro. A causa. Ele é dizimista, ele é fiel nos dízimos, nas ofertas, ele é fiel na pontualidade, nos cultos. Ele tem responsabilidade. Mas ele não é algum tipo de ferramenta que conserva uma organização religiosa movendo. Um cristão, aliás, aquilo não é um cristão. Aquilo não é um cristão. Um cristão é para ser como Cristo. Oh, sabia disso? O irmão sabia disso? A irmã sabia disso? O que é ser cristão? Ah, é ser membro do Tabernáculo da Fé. Não. Ser membro do Tabernáculo da Fé não faz de ninguém um cristão. Ah, é ser membro do Tabernáculo da Fé do Ministério do Pastor Mauro. Não, isso não faz de ninguém cristão. Não é isso. Um cristão, a palavra cristão significa ser como Cristo, não precisa ser proibido. As irmãs, nossas irmãs sempre são interrogadas: por que você não corta o cabelo? É porque a igreja proíbe, o pastor proíbe? Que isso, gente? Um pastor proibir uma mulher de cortar cabelo? Que ousadia seria essa? Não, nós pregamos a mensagem, pregamos a Bíblia. A Bíblia fala que a mulher não corta o cabelo, pronto. Não precisa proibir, não. Não precisa proibir. Um cristão é para ser como Cristo. Sempre me lembro de um irmão lá em Belo Horizonte, um jovem. Eu fiz o casamento dele.
ele converteu. E imediatamente mudou de companhias. Claro, mudou de companhias. Ele era um frequentador de um barzinho onde os amigos se reuniam para beber uma cerveja e passar um tempo. Não foi mais. Um dia um desses amigos o encontrou, amigo de copo. O encontrou e disse: "Ah, mas o que, que foi você?" "Não, agora eu sou um cristão." "Ah, mas por que é um cristão? Você não tem seus amigos mais, não vai com a gente mais, não vai tomar uma cerveja no barzinho, no clube e tal. Porque a sua religião proíbe?" Novo convertido que era, ele falou assim: "Não, ser um cristão é ser como Cristo. O cristão vai aonde Cristo vai. Não é a igreja que proíbe. E tem uma coisa, adianta proibir? Por que que as denominações abriram as portas, liberou tudo? Porque não adianta proibir. Proibição não funciona. Então o que que os pastores denominacionais fizeram? Una-te a eles. Já que não pode com eles, una-te a eles. Já que não pode com o mundo, libera. Libera tudo. Libera roupa, uso e costume, tem nada a ver, libera tudo. Já que não pode com eles, una-te a eles. Senão vai perder o povo." É assim. É, já que proibir não está resolvendo, antes que a gente perde o povo para uma igreja mais liberal, cada uma quer ser mais liberal do que a outra, então vamos liberar, porque senão nós vamos perder os contribuintes. Não é nem perder membros, não é nem perder almas que eles consideram, não. É perder os contribuintes. É perder os clientes, né, os contribuintes. Os que conservam a organização religiosa movendo. Movendo os grandes negócios, as grandes fazendas, as grandes empresas, as fazendas cheias de boiada, né? É o objetivo hoje. Bom, então vamos liberar tudo, senão nós vamos perder o povo para outra que é mais liberal. Mas a noivinha de Jesus Cristo tem essa revelação aqui, ó. Um cristão não é... Um cristão não pode ser um cristão até que Cristo entre nele. A vida de Cristo nele. Então isso produzirá a vida que Cristo viveu e você fará coisas que Cristo fez. Pronto. Bateu o prego e dobrou a ponta, né? Não é assim? A gente bate o prego, depois dobra a ponta embaixo. O profeta foi falando, depois dobrou a ponta embaixo. Aqui está batendo o martelo. Um cristão não pode ser um cristão até que é Cristo nele. Está batendo o prego. A vida de Cristo nele. Então isto produzirá a vida que Cristo viveu. Agora vai dobrar a ponta do prego. E você fará coisas que Cristo fez. Você, rapaz, você, moça, fará coisas que Cristo fez quando ele era rapaz. Você, adolescente, fará coisas que Cristo fez quando ele era adolescente. E assim, todos nós. Tá tão bom, mas o Billy Paul já mandou eu parar. Quando fica bom, ele manda eu parar. Mal João também, agora é dois mandando eu parar aqui, ó. Fazer o quê, né? Quando fica bom, tem que parar. Mas é isso mesmo, nós temos um horário, né? Limitado, e é isso mesmo. Não é escola dominical, não. Mas amanhã tem escola dominical, tem culto à noite. Sei que você que quer nos ouvir com mais tempo, vem cá. Vem aqui. Aí você vai ouvir eu falar duas horas seguidas. Tá bom? Deus abençoe. Isso aqui é cura divina. Embora a gente não falou nenhuma vez de cura divina, mas a cura divina está embutida aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui nesse parágrafo. Nós fazemos o que Cristo fez. Jesus curou os enfermos. Cristo curou os enfermos. E nós cremos assim. Quando nós pregamos o Evangelho e curamos enfermos, os enfermos, nós estamos fazendo o que Cristo fez. Porque o Senhor disse: pregai o Evangelho e curai os enfermos. Ele nem disse orai pelos enfermos, ele disse curai os enfermos. Em Marcos 16...
O Senhor não diz para orar, o Senhor diz para pôr a mão e curar os enfermos. Mas não é errado orar, nós oramos quando vamos pôr a mão sobre o enfermo. Mas significa que basta falar a palavra e pôr a mão. E pela fé, de acordo com Marcos 16, eu coloco a mão agora sobre cada pessoa enferma. Precisa citar nome de enfermidade como muito importante. Não tem enfermidade nenhuma importante. Todas elas vêm da quarta dimensão. Todas elas são malignas. Mas o Filho do Homem veio para desfazer as obras do maligno. Então agora nós oramos e no nome de Jesus Cristo esta obra do maligno é desfeita. Essa Covid-19 é desfeita. Esse câncer é desfeito. Essa leucemia é desfeita. A pressão alta, a diabetes, problema na coluna, todo tipo de doença é desfeita agora pelo poder do ministério do Filho do Homem que está nesta mensagem. Todos recebam agora a cura perfeita. Receba e dê louvor a Deus, dizendo: eu estou curado. Eu vou levantar desta cama agora. Eu estou curado, eu estou curada. Isto é o que Cristo fez. No nome de Jesus Cristo nós oramos. Amém. Amém. Bom, então hoje é sábado. Deus continue dando bom final de semana para todos. Amanhã estaremos aqui com a Escola Dominical de Encerramento do Encontro. E à noite, a partir das 18 horas, com um abençoado culto, com muita saudade. Fiquem com Deus. E a partir de segunda-feira, o culto doméstico volta. Se Deus quiser. Grande abraço a todos, até nos vermos outra vez. José governador, e abraçar todos com muito amor. Mas eu sei que o meu coração vai mais forte bater ao contemplar.